Agnello tá chegando. Seu professor, seu aluno porqueira vai chegar agora em mim. Seu empregado gosta de te roubar aí. Ganhei. O cara que passando rasteira. Ele deu uma toca aí, ele teve que me dar uma pedra. Aí eu a pedra com metro não pode, sabe que pode? Não pode. Por isso você perdeu, né? Porque ela vai querer você de boca limpa. É, deixa aí. Deixa aí que dá mole, tem que ver. Piranha lá fora, vocês vão ver. Ela tem que tomar.
gramadinha. É. Tem no vídeo filmando, mano. Aqui ninguém fuma. Se o patrão cortou, se o secretário cortou ele na vida, não ia. Ah, é? Claro que eu vou também. Já perdi um, tem que empatar aí de novo.
Rapaz, eu tô brincando, que eu tô errando. Será que foi isso que eu me sentei aqui? Não, eu não sei o que é. O pessoal tá evoluindo. É, deixa eu ver. É. Ninguém quer sentar? Tá 1-0 pra mim, né, meu? Mas eu tô falando, independente disso, é brincadeira. Só não dá muito brincadeira, não. Mas eu brinco assim mesmo. Zé Carlos, eu tô perdendo pra você 2 e ele tá te batendo de 1-0, né? 1-0. Tem um negócio errado aí, o cara do meu nível não é de perder. O velho tá perdendo, o velho aí eu tô perdendo também. Eu tô morrendo de medo, já começou a tremer.
Daqui a pouco eu vou dar um puxão de orelha nele, não tá bonito, vocês vão ver. Você tem que dar dois, tá dois ainda. Se preocupa não, você vai ficar agarrado nesses você dois. Tem dois. Que dar dois, que tá aqui. Passando o cabelo no chão, caraca, mas eu...